với các bạn rồi mà. Đừng có tha pháp sư. Pháp sư cho bọn này phế vậy. À, tham hệ pháp sư làm gì phế lắm. Nhảy Yasuo 2 ở 8 à. Kinh nhỉ. Này Yasuo solo con Olaf luôn. Chắc không bắt được nhà này đâu, nhà mạnh. Mình không chết là may nhỉ. TF. Nó rank đâu ra level 9 à? Level 9 à? Căng đấy nè. Nó bị căng vãi lên, thằng này cũng full 2 sao rồi này. Oh no, con Olaf là cảm giác là con đáp chính của mình luôn ấy, nhưng mà Olaf dễ chết quá. Olaf cùi mía à? Không nhận. Olaf của tôi cùi thật. À, cái này à. Anything useful? Có thế. Ông nào cũng full cổ mà. Sợ thật. Full cổ xong bát bùm các kiểu. Kinh dị quá luôn. Mình thua. Asagi. Ê, mình thua tối thiểu nhất có thể rồi. À. Hơi đen. Bằng máu nhưng mà ông lúc đầu mình ít máu hơn ông kia nên là mình top 4. Quá đen cho anh em đặt lẻ. Anh em đặt lẻ cúc con mẹ nó luôn. Lobby kinh thế nhở. Hai thằng để ra hai Yasuo 2. What the fuck. Hai thằng luôn ấy. Không, nói chung là không top 1 thì cũng mấy top khác cũng thế các bạn. Tôi top 4 là chặn nhá. Hơi cay nhưng mà không làm gì được. Chặn top 4. Anh em lẻ, anh em lẻ kiểu đang chuẩn bị ra khỏi hang thì lại chui vào vậy. Hai. Thua một con trông cũng hay. Thằng kia phải thua thêm một quân nữa nhá. Thằng kia phải thua thêm đúng một quân luôn. Có tim băng đúng rồi, nhưng mà không nặn ra được tim băng, pha đến nặn tim băng hơi mạo hiểm. Rồi, gợi ý cho tôi mấy cái clip như này. What the fuck. Đợi piano à. Sao lại đổi cái piano, sao lại làm gì. Chín kim long à? Ok, cậu chín kim long nhé. Nico Robin có hai trái thì chẳng là đúng rồi. Có trái gì với trái gì? Trái hiểu tại sao ông cứ đòi nghe nhạc piano ạ. Thế mấy cái video mới của kênh này mình xem hết rồi à? Có cái video nào mình chưa xem nó mới lẻ tí không? Không, nhưng có những cái nào trông đẹp thì mình xem hết rồi. Cái gì sợi của cả Anna này. Phần cứng á. Phần cứng quá lìn thì. Thôi kiềm lại các bạn. Đồi trụy như thế bao giờ đâu. Kim lại các bạn. Kim hám lại.
này đánh gì ổn được, đánh gì giữ được máu là được. Hoặc nếu mà mất máu nhiều quá thì phải đánh gì comeback được. Bài cóc nó là một bài comeback, bài comeback khá là ngon. Lisa Demon Slayer, Demon Slayer lộn gì đây? Bị viêm trụ à? Sao lại có viêm trụ như thế này nhỉ các bạn? Viêm trụ gì mà lại như này? Chất nhở, người ta nhìn cái bikini, người ta thể nghĩ ra đến viêm trụ. Trụ này lạ thế nhở? Boa tarde. Fazer umas missõezinhas, as missões secundárias primeiro. Vou tapar esse chat aqui que não tem graça. Da perdição, castigo, fontes, chamado, reino da perdição. Castigo, fontes,
Já serve. Esse aí já serve. Ó, castigo. Chamado e fontes. Chamado, acho que chamado não tem. Acho que eu já fiz esse chamado aí. Colocar o chat aqui também. Covil oculto, quero. Ah, mas é um? Ah, meu amigo, tá. Quando completar aí, tu me chama. Então. Vamos lá. Tem problema. Né, bugou a navegação? Tem uma bugadinha ali, hein? Eu começo a transmitir e o jogo começa a travar. Não dá uma travadinha. Começa a transmitir, trava. Azulzinhos, roxinhos. Baixo o som, né? Acho que é no meu computador. Fechar isso aqui. Fechar isso aqui. Deixa eu dar uma olhadinha aqui.
Opa. Ah, fui mexer no som. Pera aí. Deixa eu ver aqui pra velhinha aqui, velho. Eu sei um pouco do jogo pra arrumar o som aqui, só um pouquinho. Sim, eu paro o que eu tô fazendo pra ficar rabiscando. Quando vem uma ideia na cabeça, já é. Consigo escutar bem.
Vamos lá. Ah, essa aqui é aquela que tem que manter uma distância, eu acho, do bicho.
Vai falhar. Oi? Não, não falhou. Ah, voltei.
Quem tiver online aí pode dar um oi no chat, sem problema. Conversar aí. Nossa, botei Paragon 30, é Paragon 130. Deixa eu arrumar aqui. Sai, cara. Vou ficar no cantinho aqui. Não, bugar. Ah, estão bem bugadinhos, hein? Boa, verdade. Olha o mapa. Caramba, bugou feio, hein? Onde é que é esse lugar? Ah, soubesse tinha teleportado. Tá bom. Ganhando ponto pro bestiário, tá bom.
até nem de uma mão. Vamos ver. É mais fraco. Por mais que tenha mais dano, mais fraco. Ó. Muito mais fraco. Tem menos magia. Menos atributos. E esse anelzinho aqui, vamos ver. Opa, para, vermelhinho. Sabe aqui alguma coisa? Caiu pernas, olha aí. Boa. Vou até aproveitar meu portalzinho que já tá no final. Bora. Não. Eu acho que aqui
Dá um empate. Vamos ver. Vamos ver, vamos ver. Vamos equipar ele, vamos ver. Deixa eu equipar o outro. Vamos ver na taxa de combate. Dois, quatro, cinco, cinco. Deu empate. Esse aqui empatou, hein? E vou ficar com esse. Porque ele dá mais força. Que é o que importa. Ele dá mais força. Ele colocar o vou testar esse aqui, já que ele deu essa opção aqui, já vamos testar, mas vou guardar esse. Esse aqui já vai embora. Esse aqui vai embora também. Não dá pra se apegar muito, né? Vamos lá, voltamos. Fazendo aqui, mulher.
Eu gosto só um. Não, só o dele. Não vou poder usar esse aqui carregado porque. Ele tirou meu terremoto. Ficou direcionado. Agradecido. Opa. Voltar esse aqui é legal, mas eu prefiro esse aqui, terremoto. Um contratinho. Ah, eu perdi o saque. Tá, vou voltar aqui depois. 18. Isso aqui tá bugado. Mas quem quiser entrar aí, só mandar a inscrição. Tá na luta. Fazer o contrato agora.
Fazer um contratinho. Fazer um solo. Não, aproveitar e fazer a masmorra. Eu já tento ganhar um itemzinho. Então agora é o Namari. Fazer um Namarizinho, buscar grupo. Correr oculto. Deixa eu me inscrever aqui, vamos ver. Ah, tá cheio. Tem ninguém offline não? Vou passar no chat. Essa luva. Nem perto. Partiu na Mari.
É que agora tá estranho, né? Deixa eu ajustar aqui. Boa, da onde isso? Não vou reviver no corpo, não. Caramba. Ele é meu objetivo. Olha aí, caiu o PR, hein? Como sempre, agradeceu o grupo. Estamos aqui. Aqui a gente tem que. Ah, tá, tem que entregar. Ah, tá aqui, pessoal.
Que isso? Oh. Então aqui eu vou aceitar o segundo contrato. Vou pegar de masmorra também. Mas antes, vou identificar esse item.
Que bug, hein? Vida 991. Troca de dedo 840. Entendi. Tudo bem. Vai ser tudo reutilizado. Já tá indo contratinho. É aquele que tem o traidor.
Vamos ver. Lameira sem dor. Eu acho que eu já fiz esse. Lameira, lameira. Sem dor. Não fiz. Opa. Ah, tá aqui. Nossa, não tava vendo. Oh, malditos. Caramba. Tem que ir lá na fenda.
fazer um cafezinho, já volto.
Espera mais um pouquinho, meu sobrinho tá quase chegando na escola. Eu já continuo. Vou aproveitar que meu sobrinho tá quase chegando e vou fazer o seguinte. Ó, ah, tava faltando isso aqui. Isso aqui que eu vou fazer. Ó, chegou.
ajustar essa cadeira aqui. Já volto. Da última vez que eu usei só caça-tesouro, eu perdi muito de dano, muito, muito.
Que dá 30, que só que tem 30 de dano. Tinha que ter um botão aplicar, tá? Tinha que ter um botão aplicar. Eu mexo e se eu tiver certeza eu aplico e daí tá valendo. Mas não deu, agora eu teria que esperar. Se eu botar um ponto errado, eu tenho que esperar uma semana até poder colocar de novo. Tem motivo pra isso, cara. Dano. Então acho que vou começar com essas linhas que dão dano primeiro. Vou usar aqui, ó. Tá. Dano 5. Eu vou usar aniquilador ainda. Para cada porque ele é bom. Ainda enquanto tô fazendo missões e tudo mais, eu não vou muito em PVP também. Então, ajuda pra caramba. Isso aqui. Então vou colocar um aqui. Vida, 25 de vida, sim. E das irmãos, você tem acerto crítico garantido no próximo ataque. Mais 25 de dano. Sim. Para cada monstro que você derrota, o dano causado aumenta em 5 por 6 segundos. Sim. Perfurar a armadura. Vamos calmar aí. Quero ver o que tem nos próximos aqui. Armadura 20. Armadura por enquanto não tem nada. Tá. Então eu tenho que colocar em alguma armadura. Ou essa aqui. Seria bom vir por essa aqui, ó. Porque os redondos são os que sempre vão valer, os quadrados não. Se eu for por essa linha, eu vou receber bloqueio. Mas isso aqui me dá mais vida. E a armadura 10 de armadura e mais 15 de vida. Tá. Vamos ver o que eu posso conseguir de dano aqui. Mais 15 de dano, tá? Então aqui eu vou conseguir 5 de armadura. Infelizmente tem que colocar nesse aqui. Não vai funcionar pra mim. E 15 aqui. Tá. Infelizmente isso aqui não funciona pra mim. Ou vou usar essa aqui. Vou usar essa aqui com certeza. Com 900 de dano e 5.000 de vida, tá. Gladiador, o que tem gladiador? Perfurar armadura. Porque eu não vou colocar nada ali. Sobrevivente, o que temos de sobrevivente? Não tem nada de dano, só lá embaixo. Gastar muito ponto até chegar lá.
Então. Eu vou colocar em. Aqui, ó, é 10 de vida, tá? E aqui, onde é que tá a vida? Aqui não vai pra nenhum lugar. Só aqui, mas eu tenho que gastar em potência. Aqui tem 5 só de vida. Armadura. E vida. Eu acho que dá pra fazer isso aqui, ó. 5 de vida. Vim pra cá. 20 de armadura. Um aqui. 15 de vida. Tá. Agora. O que a gente tem aqui? A gente tem 5 de perfurar a armadura, tá? Não preciso usar nada daqui. Eu ponho isso daqui porque aqui é 25. Passei em teste de combate PVP ainda. Foi boa a troca, tirando um pontinho que eu botei errado ainda. E é que foi que eu botei um pontinho errado que eu não precisava. Não, acho que era isso aí mesmo. Isso aí. Ficou bem melhor. Digo, teoricamente, né? Porque tem que ver na prática agora. Se não é aguentar até a próxima vez.
Então tá, vamos fazer fenda. Fenda? Não. O que que era? Era o rei destruído? É, a fenda do rei destruído, é. Rei destruído, tá certo, é. Rei louco. Ó, já tem um aí, ó. Tá estranho, hein? Não, agora travou. No final.
Vamos ver aí. Na verdade, eu nem vi quem era, acho que dá pra ir direto lendo ali, eu não vi. Ah, dessa vez era o Simon. Completinho, vamos ver o que vai cair. Não caiu nada. O que é que tem aqui? Ah, o sinetezinho.
Falta pouco pro saque. Então vou fazer as caçadas. Não, não, se eu fiz isso aqui, deixa eu ver aqui no códice. Não fiz, vou aqui primeiro.
Caramba, é bastante, hein? Ah, eu devia ter guardado pra. Tá. Tudo bem. Já tenho mesmo. As caçadas vou fazer logo mais. Parar um pouco pra comer um ranguinho. Ah, deixa eu pegar o brasão aqui. Não, viajando, o brasão aqui. Deixa eu ver o que tem aqui. Ah, parei, tá.
aqui, duas. Pego essa aqui, ser duas, com mais uma. Exatamente, daí vai ter aquela ali. Como é que fica? Eu posso. Seria bom liberar uma para o Ruby. Mas turmalina. E um rubi, isso aí. Fazer uma pausa, em seguida eu já retorno.
there. It's good to see you. You do the fighting, I'll do the forging. What do you need, friend? Be safe, all right? What do you need, friend? What do you need, friend? Hey there. It's good to see you. Goodbye. Hey there. It's good to see you.